caiu hoje de manhã numa área residencial de Santos, no litoral de São Paulo. Bateu num prédio e atingiu uma casa. O tempo está muito ruim e a gente já sabe que pelo menos 10 pessoas estão feridas. A justiça autoriza Susana von Richthofen a cumprir o restante da pena em regime semiaberto. A informação foi confirmada pelo promotor. Ricardo Campos, candidato à presidência da República pelo PSB, morreu neste acidente de avião. Um Cessna que caiu sobre uma academia, perto de uma academia de ginástica, no bairro do Boqueirão, em Santos. Ele decolou do Rio de Janeiro, estava a caminho de Guarujá, quando se aproximava para pousar, teve que arremeter. Nós mostramos agora, nessa ilustração, o caminho que fez o avião Cessna do aeroporto Santos Dumont, do Rio de Janeiro. Ele ia em direção ao Guarujá e caiu em Santos. 7 pessoas que estavam a bordo, 2 pilotos e 5 passageiros, entre eles o candidato a presidência da República, Eduardo Campos, pelo PSB, morreram nesse acidente. Campos morreu no mesmo dia que o avô dele, o ex-governador de Pernambuco, Miguel Arraes. Eduardo Henrique Acioli Campos nasceu no Recife no dia 10 de agosto de 1965. Era casado e tinha 5 filhos. Ele se formou em economia pela Universidade Federal de Pernambuco aos 21 anos. E assumiu o primeiro cargo público em 1987 como chefe de gabinete do então governador Miguel Arraes, que era seu avô. Em 1990 ele disputou a primeira eleição de deputado estadual e foi eleito pelo PSB. Em 92, disputou as eleições para prefeito do Recife e perdeu. 2 anos depois, se elegeu deputado federal, mas não foi para Brasília. Ficou em Pernambuco e ocupou primeiro a Secretaria de Governo e depois a da Fazenda. Foi reeleito deputado federal outras 2 vezes, em 1998 e em 2002. Em 2004, 2 anos depois, no governo Lula, ele assumiu o Ministério da Ciência e Tecnologia. Com a morte de Miguel Arraes, em agosto de 2005, dia 13 de agosto de 2005, foi eleito presidente nacional do Partido Socialista Brasileiro, PSB, no lugar de seu avô. Foi eleito também governador em 2006 e reeleito para o cargo em 2010, e esse ano ele deixou o governo de Pernambuco para se candidatar à presidência da República. Ele tinha como candidata à vice-presidência Marina Silva, que não estava a bordo desse voo. Lá no Rio de Janeiro, no comando da Força Aérea Brasileira, William Vac, você nos ouve? Ouço sim, Sandra Evaristo. Boa tarde a todos ouvindo, todos os telespectadores. Boa tarde, Vac. Você está no comando da Força Aérea Brasileira. Quais são as informações que você tem? Eu estou na Escola de Estado-Maior da Força Aérea, participando de um evento junto com oficiais aviadores responsáveis por comunicação social. Tem um grupo grande de oficiais aqui, um número enorme de aviadores da Força Aérea, todos evidentemente sob estado de choque, por serem aviadores, pilotos e também porque todos têm bastante consciente o alcance e a gravidade do ocorrido. Eles não podem, evidentemente, comentar com nome detalhes de um acidente aéreo que apenas está começando a ser investigado. Mas, ao conhecimento deles, chegaram alguns detalhes a respeito do acidente em si. A aeronave envolvida é um Cessna Citation Excel. É um excelente jato executivo de porte médio, dos mais modernos, dos mais usados e dotado de equipamentos excepcionais do ponto de vista de navegação e da consciência de situação dos pilotos. É um avião consagrado, pilotado sempre por 2. A aeronave, cuja matrícula já confirmada é o PRAFA, na linguagem dos aviadores, Papa Romeo Alpha, Fox Alpha, saiu do Santos Dumont e o destino era mesmo a pista da base aérea de Santos em Guarujá, que é usada também por aeronaves civis. Ela é conhecida, essa pista, pelos pilotos, como de certa dificuldade, porque o piloto, ao não se sentir em condições de ir até o pouso, tocar as rodas na pista e parar a aeronave, ele tem que proceder ao que se chama arremetida. E o acidente teria ocorrido justamente nessa fase do voo.
Os pilotos aparentemente não se sentiram em condições de colocar o avião no chão e freá-lo e decidiram arremeter quando o avião ainda estava no ar. As condições de meteorologia não eram nada boas. E os pilotos, segundo me dizem os oficiais aviadores da FAB, com os quais estou aqui no Rio de Janeiro, na Vila Militar, na Escola de Estado Maior, conhecem a base aérea de Santos extensivamente e todos eles sabem que é, digamos, com o tempo ruim, uma situação que o piloto tem que estar muito claro o que, que ele vai fazer e como. São essas informações que a gente tem até o momento. O acidente ocorreu numa fase específica do voo, aproximação para pouso, seguida de uma arremetida. Bom, Vac, você mesmo disse para a gente, ainda é muito cedo para começar a investigar um acidente que acabou de começar. A informação que a gente tem e que confirma é o tempo muito ruim lá no litoral de São Paulo, mais precisamente em Santos. Tempo... Vamos, por favor, a Brasília com o Marcelo Cosme, que tem mais informações para a gente. Olá, eu falo com as informações da presidente Dilma Rousseff, que é candidata à reeleição pelo PT. A presidente não está aqui no Palácio Planalto, ela está no Palácio da Alvorada, onde mora. Está reunida com assessores e mantendo contato aí com a Polícia Federal, que informou há pouco que vai encaminhar 6 peritos às 3 horas da tarde, aqui de Brasília. Eles saem diretamente para o local do acidente. A presidente Dilma Rousseff cancelou todos os compromissos de hoje, inclusive à noite ela daria uma entrevista ao vivo ao Jornal Nacional e depois uma entrevista à Globo News, mas esses compromissos foram cancelados. A presidente está reunida com assessores e já a gente já tem informação de que ela vai fazer um pronunciamento. Ainda não tem o horário desse pronunciamento e ele vai ser feito no Palácio da Alvorada. Então a presidente Dilma Rousseff vai se manifestar sobre a morte de Eduardo Campos e ela está recebendo as informações sobre este acidente através da Polícia Federal. Evaristo Santos. São também que o candidato do PSDB, né? Perdão, Aécio Neves, que está no Rio Grande do Norte, acaba de informar que cancelou toda a sua agenda, seus compromissos políticos de hoje, está saindo do Rio Grande do Norte, virá para São Paulo para descer até Santos, onde aconteceu esse acidente. Portanto, só confirmando, o candidato também à presidência da República, Aécio Neves, que está no Rio Grande do Norte, está indo também lá para Santos, onde aconteceu esse acidente.